Nesta segunda, nas novelas da tarde do SBT. Agora sou eu que vou humilhar! Sou eu que vou pisar! Vitória se tornou uma mulher implacável. Entenda que só desejo fazer de você um vencedor. Agora, ela tem nas mãos o poder de decidir sobre o sonho de Maria. Então você é uma dessas meninas que um dia acordam achando que são modelos, não é? Nesta segunda, 5h15 da tarde, Triunfo do Amor.